A queijaria Marangon está localizada na linha Vista Alegre, interior do município de Saudade do Iguaçu. A história da produção de queijos começou assim. A gente fazia queijo, sempre fiz queijo para minha família, né? Mas lá em 2015 comecei a fazer uns queijos a mais e vender, comercializar, né? E fomos gostando da ideia. Motivados por uma segunda opção de renda além da avicultura, a família viu na transformação do leite a possibilidade da receita extra. E a produção cresceu tanto que houve a necessidade de um lugar próprio e legalizado para isso. Foi assim então que surgiu a Queijaria Marangon, lá em 2019. A gente foi aumentando a produção, comprando os mais animais e foi se adaptando a essa nova fonte de trabalho também. Em 2015, a gente veio conhecendo novos espaços, a gente foi conhecer queijarias para saber como é que funcionava. Aí a gente foi investigando para se legalizar, ficar dentro das leis. E em 2019, a gente construiu esse espaço, né, para produzir o queijo aqui, né? O queijo colonial tradicional está registrado. Em 2019, a família levou para a quinta edição do Prêmio Queijo Brasil, que aconteceu em Florianópolis. O concurso Queijo Brasil é o mais importante de queijos artesanais do país. Lá conquistou a medalha de ouro. Desde então, o queijo ganhou mais visibilidade e valorização. Veio clientes de muito mais longe, as vendas aumentaram, foi tudo melhor, só veio alavancar o negócio. Em novembro de 2023, a queijaria recebeu o selo de inspeção do Sistema Unificado Estadual de Sanidade Agroindustrial Artesanal e de Pequeno Porte do Paraná, o SUSAF. A conquista permite comercializar queijos em todo o estado paranaense. Com a expansão do comércio, a queijaria se prepara para uma nova etapa. Agora, em processo de registro, os queijos temperados são seis. Orégano, ervas finas, orégano com tomate seco, pimenta calabresa, queijo ao vinho. Esses aos poucos a gente está em processo para regularizar eles. O leite para toda essa produção vem de 20 animais, das raças Jersey e Girolanda, alimentados a pasto, silagem de milho cultivado na propriedade e o complemento nas cocheiras. Trabalho árduo que envolve toda a família desde as primeiras horas do dia. Começa cedinho, de segunda a segunda, todo dia, né? Processo, a gente junta as duas ordenhas da noite e da manhã, a gente faz uma vez ao dia o queijo, né? E daí é todo esse processo de pasteurização, de enformagem, tempo de prensa e depois a desenforma para ir para câmera fria. E a família se envolve em todos os processos. Sim, é como eu sempre falo, a gente não é nada sozinho, né? Todo mundo está envolvido nesse processo. Eu estou aqui dentro na produção, ou a minha nora Litamara na minha ausência, mas é toda a família envolvida no tirar o leite, na comida, na silagem. Essa ascensão das queijarias do Sudoeste se deve também ao apoio recebido. Neste sentido, Ângela enfatiza a importância da Associação dos Produtores de Queijo Artesanal do Sudoeste do Paraná. Ela tem uma grande contribuição para nós produtores, ela é muito importante. Ela surgiu lá em 2019, quando a gente estava fazendo uma capacitação entre produtores e pessoas assim da região sobre o queijo colonial. Era um curso, uma capacitação, e onde que começou a necessidade de se formar uma associação. Aí surgiu a APROSUD. Hoje a gente conta com muitos parceiros, a APROSUD conta com o IDR, o SEBRAE, a SEAB, a DAPAR, a Cresol, a UTFPR de Francisco Beltrão, o MAPA, a SEAB. Então, são tudo órgãos que sempre estão nos apoiando. E a APROSUD teve um papel fundamental na conquista do SUSAF, de todas as queijarias da região. Se não fosse a APROSUD e esses órgãos, acho que a gente não teria hoje essa conquista do SUSAF. A família tem novas pretensões com a produção artesanal de queijos. A gente pretende aumentar um pouco a quantidade, assim, né? Mas manter sempre a qualidade, né? Cuidar dos nossos clientes, porque a gente sempre tem uma frase assim, que a gente não tem apenas clientes, né? A gente tem pessoas abençoadas que abençoam o nosso dia a dia. Sem os nossos clientes, a gente não estaria onde a gente está hoje, né? E quem quer conhecer mais um pouquinho sobre a queijaria de vocês, onde encontra, telefone de contato, como que é, Ângela? A gente tem os contatos, tem as páginas do Instagram, Facebook, WhatsApp, pode estar adquirindo, encomendando, fazendo seus pedidos e chegando até aqui para conhecer os produtos. Qual é o WhatsApp, então? 46
999-009778. O Instagram da Queijaria Marangon ou a página do Facebook Queijaria Marangon. Para concluir, o nome da queijaria foi pensado com muito carinho, como forma de homenagem à família. O nome foi uma homenagem ao sobrenome do esposo, né? E consequentemente da família toda, né? Foi o nome que a gente achou mais conveniente, como é um sobrenome italiano, de origem italiana, e queijo é origem italiana, a gente achou melhor unir útil com agradável, né? Os dois com uma origem italiana, e achou melhor deixar como Queijaria Marangon. E se tratando de queijo, como que é o consumo de queijo aqui na família, na propriedade? Bem grande. É bem grande. A gente consome bem, porque é um produto de origem animal, é um produto com forte cálcio, é um produto indicado, é um produto sem contraindicação. Então, assim, só temos que consumir queijo. De manhã, meio-dia, noite? Café, almoço e janta, e café da tarde também. Quem resiste a uma mesa como esta, montada especialmente para o café?